Fala galera, o meu nome é Matheus, eu espero que vocês estejam todos bem e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouco sobre radiofrequência. Antes de a gente começar o assunto do vídeo, eu já queria pedir encarecidamente o seu like para você se inscrever no canal e compartilhar esse conteúdo de qualidade com todos os seus amigos aí que gostam de telecom, redes e IoT. Bom, a radiofrequência que a gente vai falar hoje é apenas uma introdução, apenas para você ter uma base para a gente poder, em vídeos posteriores, começar a introduzir um pouco mais a fundo esse conceito de radiofrequência. frequência. A rádio frequência é a base, ela é a fundação das redes Wi-Fi. E o entendimento básico de rádio frequência é requerido se você, por exemplo, vai definir, vai selecionar ou vai explicar sobre qualquer hardware ou software de radiofrequência. Qualquer profissional que esteja trabalhando dentro do meio corporativo ou dentro até de um provedor de internet, uma hora ou outra vai trabalhar com rede wireless ou redes que envolvam radiofrequência. Por definição, radiofrequência faz referência a uma parte do espectro eletromagnético que é utilizado pelas redes Wi-Fi ou por outros meios de comunicação. Então é assegurado que já já vou falar um pouco mais sobre espectro eletromagnético. As redes Wi-Fi ou 802.11, que é a sua padronização, utilizam apenas uma parte desse espectro eletromagnético aí, que é chamado do range de frequência de microondas. Esse range de frequência de microondas, ele vai de 300 megahertz, até 300 GHz que compõe esse range de frequência de microondas ondas aí. Se você deu uma olhada lá no nosso último vídeo sobre WDM, você já sabe que o comprimento de onda dessa faixa aí vai de 0,1 cm até 1 metro. Então vamos lá, dentro desse espectro de frequência a gente tem toda a faixa de frequência que vai de 0 Hz até infinito Hz. Dentro dele a gente coloca um range que é de microondas. Que vai de 300 MHz até 300 GHz, e dentro dessa faixa de frequência de microondas a gente tem a banda que é utilizada para as redes Wi-Fi, que vai de 700 MHz até 60 GHz. Entretanto, você, como você já pode estar imaginando, as redes Wi-Fi na maioria dos casos utilizam as portadoras de 2,4 GHz e 5 GHz. E outra coisa que a gente precisa definir também no vídeo de hoje é o que é uma onda. Uma onda, por definição, são perturbações que se propagam pelo meio. Aqui é até uma representação muito boa do que é uma onda. Ela representa uma onda que varia de acordo com o tempo. Se a gente vê que ela começa aqui no ponto zero, e ela termina aqui, que a gente vai chamar aqui de 1, um, por exemplo. Quando ela passa desse ponto 1, um, ela também vai se repetindo periodicamente. Então a gente vai ter aqui no ponto 2 uma cópia idêntica dessa onda aqui, só que deslocada para a direita. Uma onda ela é definida assim, seja ela dentro ou fora da faixa de RF. Mas só para reforçar, galera, eu estou utilizando o Wi-Fi como exemplo no vídeo de hoje por causa da nossa familiaridade com ele. Hoje todo mundo, seja em casa ou na empresa, tem o um equipamento Wi-Fi lá. Mas você pode pegar esses princípios que a gente vai falar no vídeo de hoje e aplicar para televisão, para o rádio, para satélite, para qualquer tecnologia que utilize e radiofrequência como meio de transmissão de sinais, ok? Voltando a falar sobre radiofrequência, a gente precisa entender que é claro, existem conceitos bastante importantes sobre essas ondas de RF que a gente não pode deixar de falar. Porém, no vídeo de hoje eu apenas vou focar em conceitos básicos sobre essas ondas, como frequência, comprimento de onda, amplitude. E fase para que esses conceitos sejam base para os próximos vídeos a gente introduzir conceitos mais avançados, principalmente sobre rede wireless. E a primeira coisa que a gente vai falar hoje é sobre frequência. A frequência de uma onda é a taxa na qual essa onda oscila. Dá uma ligadinha aqui nesse exemplo aqui do lado. Como você pode ver, a gente tem uma onda que ela começa aqui no tempo zero e olha só, ela fecha um ciclo, ela faz uma oscilação que é ir lá em cima, depois ir lá embaixo e fecha aqui em um segundo. Então a gente tem uma oscilação por segundo nesse caso. Quando passar desse um segundo, a onda vai repetir essa mesma oscilação, ó. E vai parar aqui em 2 segundos, depois em 3 segundos, mas percebe que ela completa uma oscilação em um segundo. Agora a gente vai aumentar a frequência dessa onda. Então, olha só, nessa onda aqui de baixo, ela começa também em zero, mas só que olha só, ela cumpre dois ciclos dentro do mesmo intervalo de tempo. Então, quando bate aqui em um segundo, a nossa onda com a frequência maior, ela completa duas oscilações dentro desse mesmo segundo. Se a gente continuar aqui, ó, um segundo ela termina em dois aqui também. Só que, olha só, ela fez quatro oscilações dentro desse intervalo de tempo. Enquanto a nossa onda com uma frequência menor fez apenas duas. E a frequência de uma onda ela é medida em Hertz, que foi uma homenagem a Henrique Hertz, que foi o físico que provou a existência de ondas eletromagnéticas, que tinham sido teorizadas anteriormente por Maxwell através das famosas equações de Maxwell. O Hertz ele representa uma ciclos por segundo, então, se a gente tem 1 um Hz, a gente tem um ciclo por segundo. No nosso exemplo anterior, a nossa primeira onda, então, se ela tem um ciclo, ela completa apenas um ciclo em um segundo, ali a gente tem representado 1 um Hz. E na nossa segunda onda, a gente tem ali a representação de 2 Hz devido a essas duas oscilações completas dentro de um intervalo de um segundo. Outro ponto importante sobre o hertz é que ele possui algumas abreviações. Abreviações no sentido de quando a gente está falando ou mesmo escrevendo. Por exemplo, 1 um um kHz ele é a representação de 1000 Hz. 1 MHz é a representação de 1 um milhão de Hz. E 1 um GHz é a representação de 1 um bilhão de hertz que representa 1 um bilhão de ciclos dentro de um intervalo de um segundo. Então você pode ver como que oscila bastante aí uma onda dentro desse intervalo minúsculo aí de um segundo. Para as tecnologias Wi-Fi ou 802.11, principais frequências estão nas faixas de 1 GHz, 2,4 GHz, 5 GHz e 60 GHz. Porém, como a gente já até mencionou, a maioria dos dispositivos e equipamentos Wi-Fi operam principalmente nas bandas de 2.4, que vai de 2,4 GHz até 2,5 GHz, e nas frequências de 5 GHz. E o segundo ponto de RF que a gente vai falar hoje é sobre o comprimento de onda. A gente já falou de comprimento de onda aqui no canal naquele vídeo sobre o WDM, se você quiser dar uma conferidinha lá, mas basicamente o comprimento de onda, ele é a distância necessária para concluir um ciclo completo dessas ondas. Se a gente voltar naquele exemplo que a gente deu, a gente tinha uma onda de 1 Hz, então ela completava um ciclo aqui nesse ponto aqui. O comprimento de onda é aonde começa esse primeiro ciclo e termina esse primeiro ciclo. Então, se a gente voltar também para o primeiro exemplo, olha só aquela segunda onda que tinha uma frequência maior que a primeira. Apenas o dobro da frequência. Uma tinha 1 Hz e a outra tinha 2 Hz. Então olha só qual é o tamanho do comprimento de onda agora. Perceba que o comprimento de onda ele basicamente é a metade do comprimento de onda dessa onda que a gente representou aqui em cima. Então o que a gente tem que ter em mente é o seguinte: se a gente tem uma frequência menor, o comprimento de onda dessa onda vai ser maior. Se a gente tem uma frequência maior, o nosso comprimento de onda vai ser menor. E a gente pode dar o exemplo do Wi-Fi. Nas frequências de 2,4 GHz, a gente tem aí um comprimento de onda em torno de 12,5 centímetros, Já para as frequências de 5 GHz, que é uma frequência maior que 2,4, o nosso comprimento de onda aí é menor. Que fica em torno de 6 centímetros. Isso ajuda a explicar parte da questão que por que, que quando a gente está em 5 GHz, a gente tem um desempenho muito pior. Em questão de distância do sinal alcançado quando a gente está comparando com as frequências de 2,4 GHz. Isso porque projetar antenas ou até receptores para rece receber sinais fracos é uma medida muito desafiadora conforme a frequência vai aumentando e, consequentemente, o comprimento de onda vai diminuindo. E só para a gente finalizar sobre o comprimento de onda, se liga nessa imagem aqui que representa o nosso espectro eletromagnético. O espectro eletromagnético aqui da nossa imagem está indo de 1 até 10 a 22 Hz aqui. Perceba que existe uma faixa separada para cada serviço dentro do nosso espectro de frequência. Por exemplo, da faixa de 1 até 1 kHz ou 1000 Hz. Note que a gente tem aqui os serviços separados para energia. Por exemplo, você tem na sua televisão aí, se você olhar as especificações de eletricidade dela, vai ter uma informação escrito lá assim, frequência 60 Hz, se você estiver aqui no Brasil. Agora, por exemplo, se você estiver no Paraguai, vai ter uma especificação lá escrito 50 Hz. É justamente uma faixa de frequência que a gente subalocou aí para esse tipo de serviços de eletricidade. Agora vamos lá, a gente vai aumentar um pouquinho a frequência, acima de 1kHz até 100GHz, a gente tem outros serviços aí alocados. A gente tem telefonia móvel, a gente tem o serviço de rádio, a gente tem o serviço de televisão, de satélite e conforme a gente vai aumentando ainda mais a frequência, a gente começa a ver outras bandas que estão sendo alocadas para outras finalidades como existe a banda do raio-x a banda de luz visível que é a faixa de frequência das luzes que a gente consegue enxergar com nossos olhos o ultravioleta. e outra coisa que você tem que perceber também, que logo em cima aí, conforme a gente vai aumentando a nossa frequência, perceba que os comprimentos de onda vão diminuindo, você vai vendo aí que eles estão indo estreitando cada vez mais de acordo com o que a gente está aumentando a frequência aí. O próximo conceito que a gente vai falar hoje é sobre a fase. A fase ela não está relacionada a uma onda em si, mas sim em comparação com uma outra onda. Por exemplo, eu posso ter uma onda que está representada aqui nessa imagem que ela pode estar tá totalmente em fase uma onda secundária aqui, ou também ela pode estar fora de fase se a gente comparar com uma outra onda, ou defasada que a gente chama. Essa fase ela também pode ser utilizada como modulação de ondas, para quem não sabe e somente para isso que você precisa saber esse conceito básico, que a modulação é uma forma da gente manipular, a gente codificar essa onda de modo que a gente consiga transmitir ela no meio, se você lembrar o meio é o ar. Então, quando a gente codifica essa onda através de modulação, o receptor que está recebendo esse sinal, ele consegue garantir que esse sinal que ele foi recebido é a mesma informação que foi transmitido lá pelo transmissor. Então, através dessa modulação dessas codificações é possível a gente transmitir e receber sinais através do meio. A modulação utilizada por fase, ela é chamada de PSK ou fase shift key. E além disso, essas defasagens que a gente tem de uma onda em relação a outra, pode ser devido a reflexões que essas ondas sofrem quando são transmitidas no meio. Por exemplo, a gente tem aqui o nosso access point Wi-Fi, que fica na maioria das nossas casas, dos nossos escritórios e empresas. Então essa informação que sai do access point para chegar no seu celular esse sinal de ondas de rádio ele pode ir diretamente pelo seu celular ele também pode bater numa parede e chegar no seu celular. Então, esses sinais que batem em algumas, alguns obstáculos, como paredes, portas, podem causar uma defasagem do sinal, de modo que pode comprometer até o seu celular, o receptor de RF do seu celular, não conseguir recodificar essa informação, regenerar essa informação, de modo que essa informação não pode ser perdida. Hoje os transmissores e receptores mais atuais, eles já resolvem esse problema, que a gente vai falar mais dele em breve, quando a gente estiver falando sobre reflexões de RF. E o último conceito sobre onda de RF que a gente vai falar no vídeo de hoje é a amplitude. A amplitude está intimamente relacionada com a força ou intensidade do sinal. Então, quando o sinal ele é recebido com uma amplitude maior, quer dizer que esse sinal é um sinal mais forte. E quando ele é recebido com uma amplitude menor, quer dizer então que esse sinal é um sinal mais fraco. Essa amplitude das nossas ondas de RF. Elas vão diminuindo de acordo com o que ela se propaga pelo meio. A gente pode dar o exemplo novamente do nosso roteador Wi-Fi da nossa casa. Você percebe se ele estiver na sala e você estiver próximo a esse roteador Wi-Fi, a gente está recebendo um sinal de amplitude maior, consequentemente ele é um sinal mais forte. E se você sair da sala, ir para o cômodo ou cozinha, ou até mesmo sair da sua casa, você percebe que o sinal do seu Wi-Fi já não vai ficar tão legal. Por quê? Porque ele recebe um sinal de amplitude menor, consequentemente, um sinal mais fraco. A imagem que você está vendo aqui do lado exemplifica muito bem esse conceito. Então, a gente tem aqui o nosso roteador que está transmitindo essa informação é com uma amplitude A aqui. E agora, como a gente está no quarto ou na cozinha, esse sinal de F vai bater uma parede e, consequentemente, vai perder um pouco da amplitude dele. Essa segunda onda que você está vendo representa esse sinal com uma amplitude menor que chega no seu celular, que está lá na cozinha ou em outro cômodo que seu roteador Wi-Fi não esteja. Mas basicamente o que você tem que entender sobre amplitude de ondas é isso: ele representa a intensidade, a força dessa onda. Agora que a gente já finalizou esses conceitos principais sobre ondas de RF, que é a frequência, o comprimento de onda, a fase e a amplitude? A gente vai entrar um pouco mais a fundo nesses conceitos de RF e detalhar um pouco mais sobre o comportamento dessas ondas de RF quando elas estão se propagando no meio. Às vezes pode parecer um pouco estranho para você a gente estar tá falando sobre ondas de RF porque a gente não consegue vê-las mas a gente consegue comprovar através de experimentos científicos que elas existem outra coisa que a gente pode fazer também é fazer um paralelo com as ondas de luz porque a gente tem que lembrar que as ondas de luz também fazem parte do espectro eletromagnético e muitas vezes esse conceito de fazer um paralelo com a onda de luz ajuda o aluno que está iniciando os estudos dentro de ondas de rf a poder entender um pouco melhor em como essas ondas funcionam mas o que você tem que lembrar é o seguinte: elas podem ter comportamentos semelhantes, mas o aluno nunca deve assumir que as duas ondas de RF e as ondas de luz são iguais, porque elas não são. Então, agora a gente vai abordar conceitos que envolvem esses comportamentos das ondas quando são transmitidos no meio. Conceitos como reflexões, atenuações e absorções. De onda GRF. E o primeiro comportamento de onda GRF que a gente vai mencionar aqui agora é sobre a reflexão. A reflexão de uma onda ocorre quando essa onda está se propagando pelo meio e ela encontra um obstáculo ou um objeto que é maior que o seu comprimento de onda. Então a gente vai dar o um exemplo aqui por essa imagem aqui do lado. Essa onda se propagando pelo meio aqui antes de encontrar o objeto, a gente vai chamar de onda incidente. Então ela rebateu no obstáculo ou no, em algum objeto que, tá, que ela encontrou, e o resultado dessa onda, essa onda refletida aí, obviamente a gente vai chamar de onda refletida. Uma reflexão é basicamente uma onda que encontra algum obstáculo ou algum objeto. E ela é refletida para outra posição. Uma analogia que a gente pode fazer é com a onda de luz. Se você pegar um laser, uma lanterna e apontar para um espelho, por exemplo, você vai perceber que aquele feixe de luz do laser, ele vai bater no espelho e vai ser redirecionado por outro caminho. Você pode ver aquele laser batendo em outro lugar oposto àquele espelho. Então, esse laser que sai da sua mão, essa onda de luz, a gente vai chamar de onda incidente e aquela luz que é refletida do laser pelo espelho, a gente vai chamar de onda refletida. Atualmente, as reflexões de RF, elas são consideradas um ponto positivo para nossas redes de WLAN ou redes Wi-Fi. Isso porque, sem as reflexões, a gente teria muitas zonas mortas ou muitas zonas que a cobertura de rede Wi-Fi ela não seria suficiente. Antigamente, quando a gente tinha um ambiente muito reflexivo, as comunicações de Wi-Fi anteriores elas tiveram bastante problema devido a esses problemas de múltiplos percursos. O múltiplo percurso é ondas chegando num receptor através de caminhos diferentes. O um exemplo que a gente pode dar é o seu celular que está se conectando a um access point. Aquela transmissão de sinal de RF que sai do access point, ela pode ir diretamente pelo seu celular, ela pode bater numa parede e chegar no seu celular, ou bater em uma janela, ou numa porta, ou até numa pessoa e chegar no seu celular. Isso causava muitos problemas para as redes Wi-Fi de antigamente, como 802.A, 802.B e 802.G. Já nas redes atuais, como 802.N e 802.AC, as reflexões de onda de RF são consideradas sim pontos positivos para essas tecnologias. Além disso, essas tecnologias mais modernas de Wi-Fi utilizam uma técnica chamada mimo múltipla input e múltipla output que aproveita desses efeitos de múltiplos percursos ou múltiplos caminhos para transmitir vários fluxos de dados. Os resultados eles são taxas mais altas de transmissão de dados porém curiosamente essas taxas mais altas dependem de reflexões que acontecem nas ondas de RF. Portanto, um comportamento que antes era considerado desagradável ou ruim para nossas redes Wi-Fi, hoje é considerado um ponto positivo e muitas vezes necessário para o bom funcionamento das nossas redes de WLAN. O próximo ponto sobre o comportamento de ondas de RF que a gente vai falar no vídeo de hoje é sobre a atenuação. A atenuação de uma onda de RF você já consegue senti-la ou experimentá-la no momento que essa onda sai do transmissor de RF. Isso porque qualquer onda que esteja se propagando pelo meio, ela vai sofrer uma atenuação. Quando a gente fala sobre atenuação, quer dizer um abaixamento ou uma diminuição daquela amplitude da onda. Então, qualquer onda que esteja se propagando, ela já vai sofrer uma atenuação por causa do meio. Outro ponto que pode causar a atenuação de uma onda é encontrar algum obstáculo ou até mesmo encontrar algum objeto no meio dessa propagação. Após ela encontrar esse objeto ou obstáculo, ela vai sofrer uma diminuição na sua amplitude, assim como você está vendo aqui nessa imagem aqui do lado. Essa imagem aqui ela vai ajudar a gente a entender um pouco mais sobre esse conceito de atenuação. Ela foi gerada por um software chamado iBewave Wi-Fi que é uma ferramenta que projetistas utilizam para fazer design de redes Wi-Fi ou redes de WLAN. Aqui a gente tem uma largura para nossa sala de aproximadamente mil metros e a gente não colocou nada nessa sala, a gente não tem uma cadeira, não tem uma mesa, a gente não coloca nenhum obstáculo nessa sala aí. Note que as ondas de RF, embora a gente não tenha nenhum obstáculo, elas se atenuam muito rapidamente. Mesmo aqui, ó, considerando um espaço livre, a gente não tem nenhum obstáculo. Pode ver que aqui já em 500 metros, nem na metade da sala mais ou menos, aí, a intensidade do sinal já atenuou a um ponto que mesmo as taxas mais baixas de modulação já não funcionariam para esse tipo de sinal que a gente tem em 500 metros. Para falar a verdade, em torno de 300 metros, aí, a maioria dos projetistas de redes de WLAN já não aceitaria a qualidade do sinal que a gente tem a um 300 metros, mais ou menos. Você pode notar aqui que a 300 metros a intensidade do sinal é esse azulzinho, mais ou menos azul mais claro aqui, que está em torno de menos 85 a menos 88 dBm, que já é um sinal bem baixo, tá? Não se preocupe agora em entender esses conceitos de dBm, porque a gente vai falar já já. Posteriormente nesse vídeo Mas o que você tem que pegar aqui É que esses valores já são sinais baixos E mesmo as modulações mais antigas das redes Wi-Fi Já não seriam mais aceitas em um projeto de rede atual Que a gente estaria trabalhando, por exemplo Lembrando, tá galera, que essa imagem Ela representa a banda do Wi-Fi em 2,4 GB Eu vou mostrar agora como que fica Se a gente estiver trabalhando em 5 GB já nessa imagem aqui do lado, a gente tem um access point operando na frequência de 5GB e no canal 36 do Wi-Fi. Observe aqui que esse sinal em 5GB atenua muito mais rapidamente do que em comparação às bandas de 2,4GB. Isso por causa do comprimento de onda. O comprimento de onda de 5GB é muito menor do que em comparação das bandas de 2,4GB. E se a gente pegar aqui no mesmo ponto, a 300 metros dos access points, a intensidade do sinal agora para 5 GHz é de menos 88 até menos 91 dBm. Aí. Então isso dá aproximadamente a metade do sinal de 2,4 quando a gente está considerando a 300 metros. O fato é que esses sinais de 5 GB, eles atenuam aproximadamente duas vezes mais rápido do que sinais de 2,4 em consideração a ambientes que têm um espaço livre ou sem obstáculos vamos falar assim. Então isso levou a duas recomendações comuns para coberturas em projetos de rede Wi-Fi. A primeira recomendação, ela sugere a gente desligar alguns transmissores em frequências de 2,4 GB de alguns dos nossos access points de projeto. O outro também sugere a gente aumentar a potência de transmissão nas frequências de 5GB em 3 dB. Os rádios 2,4GB são desligados porque, com menos rádios, a gente consegue uma cobertura maior, já que a gente está operando uma frequência de 2,4. Enquanto isso, a gente também dobra a potência de rádios de 5GB de modo que a gente consegue, então, uma configuração mais equilibrada. E é claro, galera, você entender em detalhes como a atenuação de ondas de RF funciona é crucial, principalmente no momento que você vai recomendar ou vai projetar alguma rede Wi-Fi. Entretanto, para esse vídeo que a gente está abordando apenas conhecimentos básicos, apenas temos que entender que quando a gente está atenuando um sinal, nós estamos abaixando a sua amplitude e também temos que entender que conforme a gente tem uma frequência maior, Consequentemente temos uma atenuação maior desse sinal de RF. O último fenômeno de RF que a gente vai mencionar hoje aqui é a absorção. A absorção ela ocorre quando uma onda de RF ela está se propagando pelo meio e ela se depara com algum objeto ou algum material que não consegue responder à velocidade dessa onda de RF no nível molecular. O resultado é que Parte dessa energia dessa onda de RF é convertida em calor. Devido a isso, essa onda de RF ela sofre uma atenuação muito maior do que sofreria se ela tivesse se propagando no espaço livre ou em algum meio que não existem obstáculos. Frequentemente, galera, os engenheiros eles precisam fazer medições empíricas, empíricas no sentido de literalmente medir alguns níveis de absorções de alguns materiais. Isso, por exemplo, pode ser feito colocando um access point a um metro de uma parede. O material dessa parede pode ser de gesso, pode ser de cimento ou algum outro tipo de material. Então, a gente coloca esses access points a um metro dessa parede e vai do outro lado dessa parede, também a um metro, fazer essa medição do sinal. Através dessa medição do sinal no outro lado da parede, a gente consegue ter uma noção do nível de absorção do material que essa parede é feita. Alguns softwares, como o e a IBWAVE, já têm alguns materiais padrão, como cimento, gesso, materiais que também têm paredes com viga e sem viga, que já são padronizados porque já foram feitas essas medições anteriormente e se tornaram padrão no banco de dados aí desses softwares de projeto Wi-Fi. Então muitas vezes não vai ser necessário você fazer isso experimentalmente, porque nos softwares que já estão disponíveis no mercado, já tem essa informação disponível para você. Então, cada tipo de material, seja ele vidro, gesso, drywall ou cimento, eles têm níveis diferentes de absorção e atenuam esse sinal de onda de RF de formas diferentes, que vão depender. Do qual material que a gente está trabalhando no nosso escritório, ou na nossa empresa, ou até mesmo dentro das nossas casas. Agora que você já tem noção do que é a reflexão, a atenuação e a absorção dos sinais de onda de RF, você já está apto a poder considerar o que esses elementos impactam no sinal recebido pelo nosso receptor de RF. A intensidade do sinal recebido no receptor. É um dos três principais fatores que impactam diretamente na capacidade desse receptor poder transmitir taxas de dados a quantidades mais altas, o que também está intimamente relacionado no rendimento da nossa rede. Taxa de dados ou data rate é o um termo utilizado para indicar a velocidade que os bits são transmitidos. No meio de RF, na camada mais baixa, ou chamado camada física. Em alguns termos de Wi-Fi também a gente encontra camada física com o termo PHY. A gente tem também a taxa de transferência. A taxa de transferência ela é o termo utilizado para indicar a taxa de transmissão de bits nas camadas superiores, mais a nível de aplicação ou de ações do usuário. E a taxa de transferência ela é a taxa efetiva na qual os bits são transmitidos ou recebidos pelo usuário. E o que a gente tem que ter ideia é que a taxa de transferência ela é sempre menor que a taxa de bits ou data rate que é transmitida pelos links Wi-Fi. Então é importante você compreender quais que são os fatores que impactam diretamente nas taxas de bits ou data rate dessas comunicações. Os três principais fatores que vamos tratar hoje no vídeo são a intensidade do sinal, ou seja, a amplitude né, do sinal recebido. Também temos o noise floor, ou ruído ambiente. A gente pode separar uma aula somente para falar desse ruído ambiente, mas o que você tem que entender é que ele já está presente na natureza e impacta todas as áreas do espectro de frequência. E por último também temos as interferências. As interferências intencionais ou acidentais. As intencionais são causadas por outros meios de transmissão de RF, como outros access points que não são seu, ou outros equipamentos, como telefones wireless que também operam em 2,4 GB e também interferem na qualidade do seu sinal. E também tem os incidentais, que são, por exemplo, motores elétricos, motores elétricos de bobinas ou de bombas de água. Eles também geram um campo eletromagnético que também interferem talvez na qualidade do sinal recebido lá no seu receptor de RF. E agora a gente chegou num ponto importante do vídeo porque a gente vai começar a falar sobre relação sinal ruído. A relação sinal ruído, tá? a equação para você dar uma olhada aí, apenas leva em consideração o sinal recebido lá no receptor de RF e a intensidade de ruído que esse receptor está percebendo. É importante a gente compreender a relação sinal ruído, porque ela é o primeiro passo para a gente poder obter taxas de bits mais altas. Isso porque quando a gente tem uma relação sinal ruído maior, a gente consegue trabalhar em modulações mais complexas e, portanto, obter taxas de bits maiores. Você não precisa se preocupar o que significa esses valores absolutos da relação sinal ruído agora. O que apenas você tem que compreender nesse momento é que quando a gente tem relações sinal-ruídos maiores, a gente consegue operar em modulações mais complexas e, consequentemente, ter taxas maiores de bits e qualidade melhor de sinal. Em relação a essa intensidade dos sinais que a gente tanto tem falado nesse vídeo, existem três métricas que a gente utiliza para poder determinar essas intensidades dos sinais. Essas métricas são o watt e o milliwatt o DB e o DBM, e o RSSI. O Watt e o MilliWatt representam a potência de saída real dos transmissores de RF. E só para você ter uma ideia, por exemplo, os links ponto a ponto, que são aqueles links de rádios com maiores distâncias, os transmissores de RF dele podem chegar de 1 watt até 4W. Mas isso não é a realidade para a grande maioria dos access points. Que tem o seu nível de potência de saída muito menor, que chega na casa dos miliwatts. Um miliwatt, só para vocês terem noção, um miliwatt é igual a um watt dividido por mil. Portanto, se a gente tem, por exemplo, 100 miliwatts, é igual a gente ter um watt dividido por 10. Então, galera, para alguns fabricantes é muito comum no momento que a gente está configurando lá a potência de transmissão do equipamento de RF, a gente encontrar lá essa potência definida em watts. Porém, quando a gente está falando do sinal recebido, ou seja, na outra ponta, a gente sempre vai definir essa métrica em dBm. Eu, pelo menos, nunca encontrei nenhum fabricante que trabalhasse o sinal recebido em watts. Eu só, pelo menos, encontrei em dBm ou pelo menos relação sinal ruído que você consegue calcular através da equação qual que foi esse sinal recebido em dBm. O decibel ou dB ele é um valor relativo de medição. Isso significa que ele serve para a gente poder medir a diferença entre dois níveis de sinais de potência. Por exemplo, a gente pode ter um sinal aqui, um sinal A que ele teve um acréscimo de 6 dB. E passando esse algum tempo, ele também, esse sinal A, pode ter um decréscimo agora de 3 dB. É a mesma coisa que a gente dizer que esse sinal teve um ganho primeiramente de 6 dB e posteriormente teve uma atenuação ou uma perda de sinal de 3 dB. A gente também consegue calcular o dB a partir do nível de potência, através dessa equação que eu estou mostrando aqui para você. Então, você joga os valores de potência aqui nessa equação e do outro lado você já descobre os valores em dB. Então, apenas para reforçar, galera, quando a gente está trabalhando em dB no mundo do RF, é apenas para indicar um ganho ou uma atenuação do sinal. Um ganho quando a gente tem um aumento da amplitude da onda de RF, e uma atenuação quando a gente tem uma diminuição da amplitude da onda de RF. Já quando a gente está falando de dBm, ele faz referência a uma medida absoluta de potência, que faz referência aos miliwatts. Você pode calcular a partir do miliwatts para o dBm, do dBm para o miliwatt, através dessa equação que eu estou demonstrando aqui para você. Eu não vou entrar nos conceitos matemáticos dessa equação, mas se você tiver alguma dúvida, você pode me perguntar aqui embaixo nos comentários, que a gente explica certinho para você. Tá? Mas o que a gente pode ter como referência aqui é que quando a gente tem 0 dBm, é a mesma coisa que a gente ter do outro lado 1 mW. Eu trouxe um exemplo aqui que a gente não vai entrar muito a fundo nos conceitos de matemática dele, é somente para uma exemplificação. Vamos imaginar que a gente está interligando dois sites aqui através de um, de um transmissor de RF aí que trabalha na frequência de 5 GB, que é a mesma do Wi-Fi mesmo. Então, a gente está setando uma potência aqui de transmissão de 4 watts ou 4.000 mW ou 36 dBm. Se você utilizar essa equação, você vai ver que aqui. Vamos desconsiderar os outros efeitos do ar, esse tipo de coisa. Vamos imaginar que a gente tem uma perda de menos 63 dB até chegar no outro ponto B aqui, que é o site que a gente quer interligar. Então, o sinal recebido lá nesse ponto B aqui. Ele vai ser em torno aí de 0,002 mW. Olha só como que ele é difícil da gente até falar a quantidade de potência que a gente recebeu no outro lado. Por isso é muito comum a gente utilizar essas medidas em dBm, porque 0,002 mW é equivalente a menos 27 dBm. Então em vez da gente dizer esse 0,02, a gente utiliza o conceito de dBm para facilitar a escrita, para facilitar o entendimento. A maioria das ferramentas de tanto de projeto, como análise de problema de redes Wi-Fi, utilizam o dBm como padrão para poder definir a intensidade do sinal que é recebido lá no lado do receptor. Entretanto, ainda existem algumas ferramentas que utilizam uma terceira métrica que a gente não falou ainda, que é o RSSI, que vem de Receive Signal Exchange Indicator, que é uma métrica variável e foi definida pelo padrão 802.11 ou padrão Wi-Fi. A implementação do RSSI ela é opcional de acordo com a 802.11. E ela deve fazer uma classificação baseada em um byte que vai de 0 a 255. Um byte, lembrando que a gente tem 8 bits e por isso que a gente tem vai de 0 a 255 aí. Quando a gente está utilizando o RSSI, geralmente é passado um intervalo para a gente. Por exemplo, a gente está utilizando um intervalo de 0 a 60. Então, no momento que eu medir o sinal recebido lá no meu laptop ou no meu celular. E estiver em 30, por exemplo, se a nossa faixa é de 0 a 60 e o meu sinal está em 30, indica que o meu sinal está em torno de 50% aí. Devido a um pouco dessa obscuridade do RSSI, ele foi substituído efetivamente pelo DBM, e hoje o DBM é sim o padrão utilizado pela maioria das ferramentas. Agora que você já entende o básico de RF e as principais propriedades de RF, está na hora de você entender como que o Wi-Fi utiliza a radiofrequência para poder transmitir e receber informações. Esse é o processo pelo qual a gente utiliza as duas coisas que a gente chama de modulação e codificação. A modulação, como eu já tinha mencionado nesse vídeo, é um processo da gente poder manipular as ondas de RF. Uma onda de RF que ela é manipulada e é utilizada para a gente transportar dados, ela é chamada de portadora. E quando essa onda é modulada, a gente também pode chamar ela de sinal. Então, quando a gente está falando o termo sinal, pelo menos dentro do ambiente de WLAN, a gente está referenciando a uma onda de RF que foi modulada. Já a codificação, ela é utilizada para a gente codificar os dados antes da modulação da portadora de RF. Então, a codificação ela fornece um método de algum nível para a gente recuperar esse sinal. Ou seja, o receptor, se ele não conseguir receber corretamente esse fluxo de dados modulado, ele poderá recuperar esses dados através da codificação utilizada. A modulação e a codificação aliada a alguns outros elementos importantes adicionais que a gente não vai mencionar nesse vídeo senão ficaria muito grande, elas são os fatores determinantes para a gente poder definir qual que vai ser a taxa de bits ou data rate do nosso sistema de comunicação. Quando a gente combina esses elementos, eles são chamados de Modulation and Code Scheme ou MCS que são tabelas que são fornecidas pelos padrões 802.11 para poder ajudar a gente a definir modulações em relação à taxa de bits. Nessa tabelinha aqui do lado, ela demonstra como que é um esquema para dispositivos de 802.11 ac. Ela demonstra todos os tipos de modulação para esse tipo de 802.11, que é o ac, e também as taxas de codificação aqui do lado. E por fim, lá no final da tabela, a gente consegue ver os data rates ou a taxa de bits que a gente consegue transmitir e receber quando a gente está operando nessas determinadas modulações. Galera, não precisa se preocupar em entender todos os elementos dessa tabela, a gente só precisa entender um pouquinho agora sobre a modulação, a taxa de codificação e a taxa de bits. Que a gente está mencionando aí. A maioria das modulações utilizadas por dispositivo 802.11 elas geralmente são a BPSK, a QPSK e a QAM. A gente vai falar um pouquinho delas já já. Mas, como exemplo, aí a gente pode pegar a BPSK. Essa BPSK, quando a gente está trabalhando nessa taxa de codificação, a um meio, né? Um meio, o meio, R é igual a um meio. A gente consegue transmitir e receber informações a 20 megabits por segundo ou a 30 megabits por segundo, que são as taxas que a gente consegue alcançar quando operamos em BPSK. Se a gente mudar já para QPSK, naquela taxa de modulação, percebe que a gente já dá um saltozinho aí. ó. Na quantidade de informação que a gente consegue transmitir. Agora a gente consegue 54 megabits por segundo e 60 megabits por segundo. E conforme a gente vai aumentando aí a modulação, vai melhorando ela, a gente vai conseguindo taxas melhores de transmissão de acordo com essa modulação e taxa de codificação que a gente está empregando aí. Lembrando tá, que a gente não está considerando hoje. Os outros elementos aí da tabela que é claro influenciam também nessa taxa de transmissão, ok. Apenas para a gente fazer um brief em relação às suas modulações: a BPSK é através da modulação pela fase, né? Que a gente faz uma manipulação da fase do sinal e essa manipulação representa alguma informação. Já para QAM ela utiliza mudanças de fase e também mudanças de amplitude para poder codificar esse sinal. Então galera, eu não vou me estender muito nesses conceitos de modulação porque a gente vai ver esses conceitos em vídeos posteriores aqui no canal. Mas o que vocês tinham que entender é apenas essa terminologia. Saber, por exemplo, que um 16-QAM é a mesma coisa que um 64-QAM é a mesma modulação. O que difere essas duas, de 16 para 64, é a quantidade de bits que a gente está utilizando para representar os símbolos dessa modulação. Então uma modulação de 64 M, em comparação com uma 16, a gente utiliza uma ordem de modulação maior, que consequentemente a gente também consegue transmitir mais dados por meio dela. Bom, galera, o que eu tinha para passar nesse vídeo é apenas isso. Se você gostou, deixa aqui embaixo o seu joinha, o seu like, que ajuda bastante a gente a continuar produzindo conteúdo para vocês. Compartilhe com os seus amigos. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários alguma coisa que eu deixei passar, alguma coisa que eu não expliquei direito, e é claro, se inscreve no canal, que também ajuda bastante a gente. E é nós.